Não há nada mais poderoso do que o conhecimento. Ele nos guia, nos inspira e nos capacita a transformar o mundo ao nosso redor. Inspirados por este propósito, o ensino superior foi implantado na cidade de Ourinhos no final da década de 1970. Desde então, há mais de 52 anos, transformamos a vida de milhares de pessoas através da educação. À frente de um ousado projeto educacional, Roque Qualiato inspira e incentiva a comunidade acadêmica a ter a qualidade como prioridade, a buscar inovações e avanços que nos últimos 20 anos contribuíram para transformar a Unifil em um dos mais importantes centros educacionais do Oeste Paulista e também da região do Norte do Estado do Paraná. Estamos instalados em uma localização privilegiada de importante entroncamento logístico, em uma área de 700 mil metros quadrados que nos permite ter uma infraestrutura de ponta para atender a demanda atual. Hoje recebemos alunos de 64 cidades que se deslocam diariamente num raio de 150 quilômetros, onde vivem 3 milhões de pessoas. Atualmente, a Unifil é reconhecida nacionalmente por sua excelência de ensino. Somos especialistas no ensino presencial, centro de referência na formação de alunos da área da saúde, onde nos orgulhamos das notas máximas conquistadas no MEC. Podemos destacar o nosso curso de odontologia, que está entre os 8 melhores cursos de odontologia do Brasil e os 3 melhores do estado de São Paulo. Com um amplo e robusto portfólio de mais de 30 cursos, a área da saúde se destaca compondo um importante ecossistema de formação multiprofissional, estando assim preparados a receber o curso de medicina. Aliado ao programa Mais Médicos, cujo um dos principais objetivos é suprir a carência de médicos nos municípios do interior, e ciente das necessidades sociais da nossa região, a Unifil se propõe a contribuir com a região sob sua abrangência, suprindo a demanda cada vez maior de profissionais da área médica. Com foco na empregabilidade, criamos ambientes propícios, priorizando os estágios curriculares, onde a experiência e a vivência dos nossos alunos são comprovadas em seus mais de 44 mil atendimentos à população de Ourinhos e região. Estamos comprometidos com o futuro, preparados para continuar capacitando gerações e iluminando o caminho para um mundo melhor. Obrigado por fazer parte desta jornada de sucesso.